Eu penso que almejavam este tempo. Nas catacumbas em secreto, movimento confabulavam como seria quando a carta de alforria ele pusesse em nossas mãos. Eu penso que nossos irmãos do passado queriam ver o que hoje nos foi revelado, porque a vereda do justo é como a luz da aurora, que como nunca brilha agora, e o que é perfeito já chegou. Na glória do momento majestoso, em que o Esposo poderoso nos mostra quem Ele é, o que Deus na eternidade pensou e por milênios guardou como um presente pra você. Traz à tona nossa identidade. Onde está o inferno, a potestade que possa nos vencer? Se Ele nos elevou a um monte alto e sublime para contemplar um novo dia chegar, se nos ungiu por sacerdotes e reis para reinar sobre a terra outra vez, não há mais segredos da parte de Deus. Os selos rompeu e nos requereu. O anjo forte desceu sobre a terra e o mar para nos redimir, para nos resgatar. Aleluia. Aleluia, ao Cordeiro que foi morto, mas venceu. Aleluia, aleluia, santo e bendito é o nosso Deus. Aleluia. Aleluia, ao Cordeiro que foi morto, mas venceu. Aleluia, aleluia, santo e bendito é o nosso Deus. Aleluia. Aleluia, ao Cordeiro que foi morto, mas venceu. Aleluia, aleluia, santo e bendito. Aleluia, aleluia, ao Cordeiro que foi morto, mas venceu. Ele
Santo e bendito é o nosso Deus. Santo e bendito é o nosso Deus. Executada. Then we see the hour and where we're standing. Então podemos ver a hora e onde nos encontramos. Now, notice the trumpet is to call together the people, assemble themselves together for something. Agora observem, a trombeta é para chamar o povo à reunião, a congregar-se para algo. Sometimes it announces an important person, like in Joseph. Algumas vezes isto anunciava uma pessoa importante, como com José. They sounded the trumpet, and Joseph was appearing, which is a symbol of the great trumpet that we speak of and get to after a while in Isaiah. Eles soavam a trombeta, e José aparecia, a qual é um símbolo da grande trombeta da qual falamos e a qual chegaremos daqui a pouco em Isaías. That says when the great trumpet sounds, when that end sign will be lifted up out there. Isso diz quando a grande trombeta soar, quando aquela bandeira for levantada lá em cima. Then there will come a time when the great trumpet will be sound and all the nations will gather to Jerusalem. E então virá um tempo quando a grande trombeta será tocada e todas as nações se reunirão em Jerusalém. That's when the millennium starts, the great trumpet. Isso é quando o milênio começa, a grande trombeta. This calling of the feast of the trumpets, the approaching of something. Agora este chamado da festa das trombetas, a aproximação de algo. Notice Revelations 8 and 7, if you want to write it down. Observem Apocalipse 8, 7, se vocês querem anotar. We notice the first trumpet, there scattered hail, blood, fire upon the earth. Notamos que a primeira trombeta espalhou saraiva, sangue, fogo sobre a terra. Just exactly with Exodus, when God was calling his people out of the Exodus. Exatamente como em Êxodo. Quando Deus estava chamando o seu povo para fora do Êxodo. Now, the reason that these seven trumpets does not apply to this church in this age is because it's to Israel only. Agora, a razão por que estas sete trombetas não se aplicam a esta igreja e a esta era é porque isso é para Israel somente. It's a calling of the gathering of the people. Este é o chamado da reunião do povo. And now there's only one significance in here that I want you to get to in a few minutes. It's where you'll see why this doesn't apply to this age that we're living in, the seven trumpets. E agora há somente uma coisa importante aqui, a que eu quero que vocês cheguem em alguns minutos. É o ponto onde vocês verão por que isto não se aplica a esta era na qual estamos vivendo, as sete trombetas. I know many people differ with that, but I know it's this. Eu sei que muitas pessoas discordam disso, mas eu sei que isto é assim. Eu sei disto. Não que eu esteja dizendo que vocês estão dizendo isto porque eu não o obtive de mim mesmo. Meu pensamento não é o meu próprio. Seja o que seja que me disse, se isto está errado, então está errado. But I'm not telling it by my own, I'm telling it by what somebody else has said. Mas eu não estou dizendo isto por mim mesmo, eu estou dizendo pelo que alguém me disse. That somebody else is a God that spoke to us and done all these things that he has done and appeared, see? So I know it's right. Esse alguém é o Deus que nos falou e fez todas estas coisas que ele tem feito e apareceu. Vejam, assim eu sei que está correto. The gathering of Israel is the trumpets. The trumpets is to gather Israel. As trombetas são a reunião de Israel. As trombetas são para reunir Israel. Notice, the very first trumpet sound, blood, fire, hail, and everything scattered the ground. Observem, a primeira trombeta soou, sangue, fogo, saraiva e tudo espalhado sobre a terra. See, what was he doing? Estão vendo? O que estava ele fazendo? Bringing Israel out of spiritual Egypt. See, back into his homeland. Trazendo Israel para fora do Egito espiritual, vejam, de volta para sua terra natal. Now let me say this right here, that every trumpet that blowed under the sixth seal.
Agora permitam-me dizer isto aqui mesmo que toda a trombeta que soou, soou sob o sexto selo. We'll get to it in a few minutes where we caught the seal there. Chegaremos a isto em alguns minutos, onde apanhamos o selo ali. All the trumpets sounded under the sixth seal. Todas as trombetas soaram sob o sexto selo. Because the seventh seal, there was silence. Porque o sétimo selo, houve silêncio. No one knew that was the minute or hour that Christ would come as he revealed it to us. Ninguém sabia. Isso foi o minuto ou hora em que Cristo viria, como ele nos revelou isto. But every trumpet sounded under the sixth seal, under the persecution of the Jews. Mas toda trombeta soou sob o sexto selo, sob a perseguição dos judeus. Notice, Revelation now 8 and begin with the 7th verse. Observem, Apocalipse agora 8 e começando com o versículo 7. All was the calling out of Israel, natural in Egypt. Tudo foi o chamado de Israel para fora, natural, no Egito. Now it's a calling out of Israel in the spiritual sense. Agora isto é o chamado de Israel para fora, no sentido espiritual. He was making them ready to come to the Feast of the Atonement. Ele os estava aprontando para virem à festa da expiação. Notice, the Feast of the Trumpets was first, which was Pentecost. Observem, a festa das trombetas era primeiro, a qual era o Pentecostes. The Feast of the Atonement followed it, 50 days later. A festa da expiação a seguia, 50 dias mais tarde. The Feast of the Atonement, read it here. A festa da expiação, leia isto aqui. We'll probably, if we have time, we'll refer to it and read to you out of the Bible here in Leviticus 12. Now, or Leviticus 23, rather, in Leviticus 16. Nós iremos, provavelmente, se tivermos tempo, nós nos referiremos a isto e o leremos para vocês na Bíblia, aqui em Levítico 12, agora, ou Levítico 23, melhor dizendo, e Levítico 16. We find that the first was the feast of the trumpets was the atonement. And after it followed Pentecost. Nós encontramos que primeiro era a festa das trombetas, era a expiação e o depois disto seguia-se o Pentecostes. Now we find out a feast of the atonement followed the feast of the trumpets. Agora nós descobrimos a festa da expiação vinha após a festa das trombetas. Now notice, the trumpet sounded, and that was to gather them together. Agora observem. Uma trombeta soava, e isso era para reuni-los. Now, the first trumpet blew, there was hail, blood, fire, sprayed upon the earth, just exactly like it was in Egypt. Agora, a primeira trombeta soou. Houve saraiva, sangue, fogo, borrifado sobre a terra, exatamente como foi no Egito. Making ready to call them to the Day of the Atonement. Preparando-se para chamá-los para o dia da expiação. See, they rejected the true atonement. Estão vendo? Eles rejeitaram a verdadeira expiação. And this year has been lengthened out through here has been the year of Pentecost. See? E estes anos têm sido prolongados até agora, tem sido o ano de Pentecostes. Estão vendo? Now, the sounding for the Jews comes next. Agora, o soar para os judeus vem em seguida. This has been the calling out of the church. Isto tem sido o chamado da igreja para fora. Watch real close. Observem atentamente. Now, which afterwards he took them to the land of promise, which he will do the same thing in which in symbol he takes the church to the land of promise. Agora, o qual posteriormente ele os levou para a terra da promessa, o que ele fará a mesma coisa no que... Em símbolos, ele leva a igreja para a terra da promessa. Recordem, toda trombeta soou sob o sexto selo, somente então que isto soou. Notice, now, exactly the continuity of the scripture is exactly the same. Observem agora, exatamente a continuidade da escritura exatamente a mesma. Under the seventh trumpet is to Israel the same as the seventh seal was to the church. Sob a sétima trombeta é para Israel o mesmo que o sétimo selo foi para a igreja. We find under the seventh seal that when these souls that was under the altar there that received
Nós descobrimos sob o sétimo selo que quando estas almas que estavam sob o altar ali, que receberam vestes, they were given robes. Not that they earned them because they were in the dispensation when God was still dealing with grace with the Gentiles, not Jews. A eles foram dadas vestes, não que eles a tenham ganhado, porque eles estavam na dispensação quando Deus, com graça, ainda estava lidando com os gentios, não com os judeus. Israel is saved as a nation. Israel é salvo como nação. God deals with Israel as a nation. Deus lida com Israel como nação. Gentiles is a people for his name, not a nation for his name. Israel. Os gentios são um povo para o seu nome, não uma nação para o seu nome. Israel. And when Hitler and them persecuted the Jews and did the things that they done under that. E quando Hitler e os demais perseguiram os judeus e fizeram as coisas que eles fizeram sob isso, look, they, Stalin, Hitler, and all those dictators raised up. Olhem, eles, Stalin, Hitler e todos aqueles ditadores tinham se levantado. Se nós tivéssemos tempo, o que... para repassar isto para alguns dos recém-chegados, mas já o estudamos. Under that same age that there has been in Germany and all the other nations, Jews have scattered throughout all the land. Sob essa mesma era que houve na Alemanha e todas as outras nações, os judeus foram espalhados por toda a terra. But there has raised in the last 20 years a bitter persecution against the Jews. Mas levantou-se nos últimos 20 anos uma amarga perseguição contra os judeus. I've been out there at the old places where they burnt their bodies and cremated and used their ashes to fertilize the ground. Jewish children and women and everything. Estive lá nos antigos lugares onde queimavam seus corpos e os cremavam e usavam suas cinzas para fertilizar a terra. Crianças judias e mulheres e tudo. Então eles tentaram negar isso. Leve-os até lá e mostre-lhes onde isto foi feito. It's been a bitter persecution against Israel because it's been the time calling him now back to the atonement. Foi uma amarga perseguição contra Israel porque este foi o tempo de chamá-lo agora de volta à expiação. He is still under the atonement of a natural lamb. Ele ainda está sob a expiação de um cordeiro natural. O verdadeiro cordeiro de Deus é a expiação e eles o rejeitaram. E o sangue tem estado sobre eles desde então. Observem, aprontando o povo. How perfect then the seventh trumpet and the seventh seal is. Perfectly together, the persecution of the Jews. Quão perfeito então a sétima trombeta e o sétimo selo são, perfeitamente juntos, a perseguição dos judeus. Note, in Revelations, the ninth chapter and the 13th verse, notice real close, under the sixth trumpet. Observem, em Apocalipse, capítulo 9, versículo 13, agora observem atentamente sob a sexta trombeta. Revelations 9, 13. Under the sixth trumpet, note there was 200,000 horsemen that had been bound in the river of Euphrates was turned loose under the sixth trumpet. Apocalipse 9:13, sob a sexta trombeta, observem. Havia 200 mil cavaleiros que tinham sido presos junto ao rio Eufrates, os quais foram soltos sob a sexta trombeta. Now there's not 200,000 horsemen in the world. Agora, não há 200 mil cavaleiros no mundo. But there was 200,000 horsemen. Mas havia 200 mil cavaleiros. Notice, I want you to jot it down so you can read it. Observem isto. Quero que vocês anotem isto de modo que vocês possam ler. They wasn't natural horses. Não eram cavalos naturais. They breathed fire and they had breastplates of jasper and they had tails. Eles respiravam fogo.